tudo bom? Olha quem voltou. Olha quem voltou. De cabelo liso, todo hidratado, com um vídeo que é de slime. Gente, problema se vocês não gostarem de slime, mas eu amo. Aqui, ó. Tô com uma mochilinha de slime. E hoje eu tô aqui no açude aqui de casa pra fazer esse slime. Será que vai dar bom? Será que vai encher de terra? Não sei. Acompanhe no vídeo. E também com uma novidade. Que eu tô achando que eu vou fazer vinheta no canal. Isso mesmo, vinheta. Então, solta a vinheta. Então, agora vamos fazer a slime, né? Fazer a slime bem querida que a gente quer tanto. Vamos abrir os que tem aqui. Eu já volto com vocês. Minha gente, acabei de apoiar um trem aí. Eu esqueci de trazer meu tripé, mas deu um jeito. Tô aqui com a mochila. Vou mostrar pra vocês o que eu trouxe. Eu trouxe esse pote pra pôr a slime. Vou mostrar pra vocês a minha clear slime que eu fiz. Não totalmente clear, porque a minha cola não fica. Glitter, corante e essência. A cola. Ai, meu Deus. Aqui eu trouxe. Gente, tá fazendo vento aí, então acho que o áudio vai ficar meio perturbado. Vaselina, que é tipo óleo bebê, água boricada e bicarbonato. E aqui eu trouxe creme hidratante, né? E aqui uma coisa pra mexer junto com o postinho. Só isso. Então vamos fazer esse slime logo antes que dê ruim. Um pouco da cola. Vou fazer com cola transparente, tá? E, gente, o ASMR eu vou fazer lá em cima. Porque aqui eu acho que não vai dar muito certo, não. Então já vou deixando aqui dentro. O que mais? O hidratante. Ai, gente. Oh, esse hidratante é muito difícil de sair daqui. Porque já tá acabando. E o ruim, sai daqui. Pronto. A vaselina, a gente tem que ter vaselina. Ó. Aqui agora eu vou pegar um corante azul pra combinar com esse mar que tem aqui. Esse mar ainda. Olha, meu corante azul tá todo vazando. Aí, ó. Pronto. Agora vamos mexer. Pera aí. Olha aqui, gente, como que tá ficando essa cor maravigold. Depois eu mostro certinho pra vocês. Mas tá uma cor bem fofa. Bem maravigold. Quando a gente vai fazer com cola transparente, né? Serve bastante. Agora eu vou pegar aqui a essência e já volto. Peguei aqui a essência, gente. Eu vou usar a essência de Tutti Frutti, que eu amo essa essência de Tutti Frutti. E agora vamos mexer. Gente, de glitter eu vou usar esse azul aqui. Só azul mesmo. Que eu acho que vai combinar muito com a slime. Então bora, ó. Gente, eu sou muito me pedindo pra fazer arrumando meu material escolar na mochila. Mas só que eu já arrumei. Então, né? Esses dias que eu tinha arrumado. E olha como que já tá maravilhoso. Gente, eu esqueci de preparar o ativador, então eu vou preparar aqui agora, tá? Gente, eu acabei de preparar o ativador. Vou pôr aqui na slime e vamos mexer pra dar o ponto logo aqui. Porque minha perna já tá doendo, todas ficam nessa mesma posição. Ó, já tá dando ponto, ó. Mas como eu não tenho paciência de ficar aqui mexendo nessa slime, eu vou tacar-lhe ativador. Tô sem paciência. Quando tiver já ativada, né, eu volto com vocês. Eu já cheguei aqui em cima. E olha como tá esse slime, gente. Muito, mas muito querendo, né, fazer o trem. A minha mochila tá lá fora, porque eu cheguei aqui toda esparramada, sabe? Vou pôr mais ativador, porque tá mole ainda. Gente, vocês não enxergam nada. Eu vou baixar vocês aqui, peraí. Ai, calma. Peraí. Prontinho. Acabei de pôr aqui mais ativador. Essa porta não coopera com a gente, né? E ó, eu pus glitter azul, tá? Por isso que tá muito linda. Eu vou pôr mais ativador. Gente, eu sou uma pessoa sem paciência com ativador toda hora, mas não seja igual eu. Vai esperando. Tá bom? Ó. Viu? A slime com a cola transparente, ela, tipo, ela fica assim, ó. Bem grudentinha. Não importa o tanto de ativador que você põe, ó. Eu tenho que pôr meu tubinho de ativador inteiro, que é um negócio, mas, ó. Deu certo, eu acho. Deixa eu pegar aqui. Acho que tá até meio duro. Gente, se vocês também quiserem que eu faça, tipo, por mais vídeos de slime em outros cantos, posso colocar aqui nos comentários em qual parte da minha casa vocês querem que eu faça. Tem várias partes legais que eu tô pensando em fazer. Olha aqui. Gente, me desculpa por estar muito exaltada do vídeo, porque eu não postei nem vídeo segunda, nem terça, nem sexta da outra semana. Porque meus dias são muito corridos. Sério. Então, ó. Ficou assim a nossa slime, ó. Ficou bem bobo pop. E agora bora pros ASMR, né?
vocês viram aí, né? Não tá fazendo nem um pouco de ASMR. Mas tamo aí. Gente, tô cabelo solto e tá morrendo de calor aqui na minha casa. Olha. Eu só tô de cabelo solto só porque... pra gravar vídeo pra vocês. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, se inscreve aqui no canal, compartilha para todos os seus amigos. E até o próximo vídeo. Um beijo e